Tarde demais. Central, morto ao chegar. Vou conferir os sinais vitais, mas não tá com cara boa, não. Central para esquadrão, suspeito de incêndio criminoso apareceu no CTOS na sua área. Aborde quando puder. Câmbio. Sei bem mais de onde isso veio. Ei, você! Pode parar aí mesmo! O que tá rolando? Essa, né? Preciso que você venha comigo para responder umas perguntas. Quê? O que foi que eu fiz? Uau, que bom Você que tem vim por direito de aqui. ficar em silêncio. Não, nem pensar. Que isso? Acho que essa é uma das coisas mais idiotas que eu já vi. Tá bem, pra trás. Tá me ouvindo? Alô? O suspeito acertou um civil. Tem que deixar todo mundo passar por cima de mim? Não se move! Você está preso! Ai, nossa. Eu O suspeito odeio foi esse detido. barulho. Estamos levando ele agora.